Olá, exclusivas e exclusivos do canal Nosso Mundo, tudo bem com vocês? Aqui é Lícia Moraes e hoje eu vim falar dessa maravilha que é Romanel, gente. Eu amo. E você, o que que você acha? Mas primeiramente, quero saber, tá tudo bem por aí? Tá tudo bem com você? Fala pra mim, Lícia Moraes, quer saber? Pode colocar aí nos comentários que com certeza lhe darei um coraçãozinho e responderei a sua mensagem. Bom, gente, hoje eu vim falar desse luxo, que é a coleção da Anna Hickman Bon Voyage, tá? Ela está maravilhosa. Vamos ler aqui. Bon Voyage é o mais novo trabalho da Romanel em parceria com a musa Anna Hickman, que renova nossas energias para as festas de final de ano. Com peças originais folheadas a ouro 18 quilates e platina, a coleção propõe uma viagem pelo mundo da joalheria, explorando combinações inusitadas entre o clássico e o moderno com muita autenticidade. Entre no clima de férias com Bon Voyage. Gente, eu peço para que vocês fiquem até o final. Tem peças maravilhosas, lindas e o melhor, aqui você pode pegar o código, o valor. Essa revista já vem com o valor, o catálogo. Então, tá maravilhoso. Fica até o finalzinho, deixa o seu joinha. Não esquece não. Quer falar com a Lícia Moraes? Arroba Lícia Moraes Oficial é o meu Instagram. Arroba Lícia Moraes Oficial. Aguardo vocês lá. Aqui é a linha Brilho Extravagante, colecionando momentos, zircônias e correntaria, é o match perfeito. 645, gente, esse colar lindo que compõe zircônias e corrente, né? É uma gargantilha com brilhos de zircônias de 42 centímetros. Lindíssima. Aqui, explore, sonhe, descubra. Coisas novas podem trazer ótimas experiências, até mesmo quando o assunto são os acessórios. Esse brinco maravilhoso que forma o conjunto, né, gente? A gargantilha, o brinco e essa pulseira super diferente. O brinco, R$ 216, a edição é limitada, né, gente? Toda a edição é limitada. O brinco gancho com brilhos, 8 zircônias. 5,5 centímetros. A pulseira é alucadeado, laminado com brilhos e extensor para dedo. Fica lindo, gente. Ajustável de 19 a 17 centímetros. Você pode ajustar, ok? Ah, deixa eu ver aqui. Agora a novidade mesmo, meninas, vocês que gostam dos bores da Demilos, principalmente os pretos, roxo, né? Deve ficar maravilhoso com esse bore. Isso aqui é um bore, gente, um colar bore. Olha que novidade maravilhosa que a Romanel trouxe pra gente. Uma nova maneira. O Bore Chain é um colar cheio de estilo que envolve o corpo, dando um up em looks para o dia e para a noite. Ele custa R$ 1.490, gente. Tem quatro modelos. Esse é o um modelo com cristais sintéticos. Ele é ajustável de 42 a 37 centímetros. Esse aqui é com cristais sintéticos também, sendo que o acessóriozinho de fechar aqui, né? O fechinho. O primeiro foi de platina, esse aqui é de ouro 18 banhado, né? E é o mesmo tamanho, todos eles são ajustáveis de 42 a 37 centímetros. O valor é o mesmo também, 1.490. Beleza que envolve tendência, que traz uma proposta diferente para joias que são a cara do verão. E realmente estão lindas. Essa já é outro estilo. Aquelas são cristais sintéticos. Essa daqui já é o Bore Chain Elo de português e cadeado laminado. Ajustável de 42 a 37 centímetros. Então, essa aqui é a platina, né? E agora, que custa 1.520, agora vem esse que é de elo português também, sendo que ouro. Valem, permita-se experimentar o novo e se surpreenda. Olha, eu achei lindo.
Ana Hickman está vestindo, né? Aqui nessa próxima foto, ela está vestindo os dois, tanto de cristal como de ouro. Tá lindo a pulseira também, que ela se alonga até o dedo, né? É, o dedo médio. Tá lindo, gente. Tá? Essa coleção tá maravilhosa, super luxuosa. Aqui tem o cordão que custa 190. É, 190 de 42 centímetros. Aí tem o de 50 centímetros, que é 222, e tem o de 60 centímetros, 251. Aí vai do gosto de cada um, né? Se gosta da gargantilhazinha mais curtinho, se gosta médio ou se gosta bem grandão, que é de 60 centímetros. O pendante custa R$ 114, que é de zircônias, tá, gente? Zircônias e cristais são diferentes, tá? De zircônia tem um valor assim melhor, né? Tem um valor, digo, é mais valoroso do que os cristais. É isso que eu quis dizer. Aqui é a meia aliança cravejada de zircônias, baguetes e mi... Não, peraí, deixa eu aumentar aqui um pouquinho para não falar o valor errado. R$ 558. Vai do tamanho 14 ao 26. Aqui é trace seu caminho, peças leves que fazem toda a diferença. É um conjuntinho, né? Que é kit brincos solitários de zircônias também, tá? É uma qualidade melhor as zircônias, gente, do que os cristais. É R$ 243 os dois brinquinhos quadrados de zircônia. E aqui é a mesma coleção, mesmo preço, sendo que platina, ok? Todo ele, todo ele, exceto o cordão de 60, que aqui não tem, só tem o de 42,50. Mas o restante todo, os mesmos preços, vocês podem também printar aí e podem me pedir também, tá, gente? Se você pedir, Lícia Moraes envia pelos correios. Bom, e a gente vê como é que fica o frete, conversa comigo, me chama aí, deixa um recadinho ou vai lá no arroba Lícia Moraes Oficial, a gente conversa no Instagram e a gente faz negócio, ok? Envio para qualquer lugar do Brasil, tá bom? Pelos correios. Permita-se originalidade que te acompanha em todas as ocasiões. Tá aí esse brinco lindo também, né? É cuff. Você pode usar tanto ele para baixo como fixasse na orelha, fica lindo. Para cima, você coloca ele para cima, fica lindo também. É a cuff, esferas e zircônias. É 14 zircônias, 2,2 centímetros, R$ 199. O brinco meia argola com zircônias baguetes, também 10 zircônias, 240. Aqui o outro é a mesma coisa, ouro e platina, né? São lindos todos dois. Vamos lá. Linha clássico repaginado. Achei lindo esse colar aqui. Abraço novo. Design que brinca com as pérolas de tamanhos diferentes e cria uma peça versátil que permite várias formas de uso. Ele é enorme, gente. O preço eu achei bem legal, 329. Ele tem 75 centímetros. Então você tem diversas formas de usá-lo, tá? Você pode dobrar e fazer com que ele fique dois, pode usar na lateral, fica bem legal, porque ele tem 75 centímetros. Então ele é bem grande. Fica muito bonito mesmo. E as pérolas dele são sintéticas, tá? De toda a coleção. Não são pérolas reais. Aqui é uma gargantilha fio veneziana com trio de pérolas sintéticas, ajustáveis de 50 a 47 centímetros, R$ 324. Histórias para contar. Formatos e perspectivas se unem à pureza das pérolas, dando vida, perdão, às peças modernas com um toque clássico. Tá aí, ó, lindo esse brinco, hein? 281, brinco oval com pérola sintética, 6 centímetros. O anel também tá lindo, bem fashion, né? R$ 235, maxi anel aro duplo com trio de pérolas sintéticas de 14
a 28 são os tamanhos, tá? O menor é o 14 e o maior 28. Lindos anéis também, o maxi anel texturizado e torcido. Ele vai do tamanho 14 até o tamanho 26. Anéis vendidos separados, tá, gente? R$478 cada um. Aventure-se, o movimento transforma e nos permite viver. E por que não o vestir? 621, o brinco, max brinco com ovais, peças ovais texturizadas torcidas, 6 centímetros de brinco, gente. Aqui também, ai gente, eu amo esses piercing, eu tenho dois, um de coração, de um coração com zircônias e outro de corações também, eu amo, acho muito bonitinho. R$118, piercing de pressão texturizado e torcido, para fazer, né, o conjunto. Com o anel e o brinco, maxi anel e maxi brinco. Texturizado 1,2 centímetros, peça unitária, de um lado só que se use. Muda a perspectiva, mude. Peças nada óbvia para um orelhismo moderno de presença. A moda agora é orelhismo, né, gente? Então, esse já tem 3 brincos em um. É um maxi brinco, né, meia argola tripla. R$799, 4,3 centímetros. Lindo, lindo, lindo. Maravilhoso. Esse é o último da revista aqui. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo, deixe seu joinha, faça seu comentário. E até a próxima. Temos um encontro marcado e eu aguardo você.